Ecos do Asfalto, quartas das 19 às 20. Boa tarde, ouvinte. Esta é mais uma emissão de Ecos do Asfalto, dedicada às sonoridades modernas do hard rock, stoner rock e afins. Fiquem com Supernova dos suecos The Awesome Machine e depois os quase clássicos Acrimony com Million Year Summer.
Este último instrumental saiu de mais um dos 500 projetos do Sr. Brent Bjork, chama-se The Day the Pirate Retired, do Che. Mais três músicas seguidas, sem publicidade e genéricos pelo meio, os americanos formados em 1998, Abdullah, a super banda Atomic B-Trax, que já passou por Portugal umas duas vezes, e os suíços Monkey 3. Sandwich bag, you know, just all I could have breathed it on into my lungs and getting high, and then I'd take me a hit of that gas right after I'd hit. Man, you talking about a warped mind, I got one. And lighter fluid, you know, I'd sniff hit by the cans. I mean, I was Superman. Yeah.
Esta segunda maior vai ser preenchida com um dos épicos de Color Rays, Overriding, uma das músicas que espero ouvir na tour europeia, que vai acontecer em setembro e outubro, a qual consistirá em concertos de 3 horas, sem bandas de abertura, mas com convidados especiais.
overriding in my mind, in my life, in my heart, in my soul, in my head, yeah. Assim canta Stefan Kogelek, de Escola Raise. Despeço-me agora com os portugueses Cosmic Vishnu, que depois de lançarem em 2009 o EP Colossus Mountain, de onde sai esta Iron Chips on the Silver Sea, mudaram o seu nome para Aspen, com o qual têm andado por esse país fora a dar umas belas marteladas nas cabeças do pessoal. Uma longa carreira para esta malta de Barcelos, assim esperamos. Por nós é tudo, até para a semana. Good, then hearing that same good music if you're stoned might make it even more enjoyable.